10-30. Vamos pra terceira rodada. Vou contar Cano Sam. Vou pegar uma água aqui. Vou pegar uma água pra dar uma acalmada. Tá, Onegashimasu. Com YKT. Cano Sam. Você sem T. Ele de Gotê, eu acho que gosta de jogar. Opa! Vai jogar de Yagura. Jogando de estática. Bichar. Jogar com essa estratégia do Shodan original. Se ele vier tentar capturar o peão do lado, eu subo o bispo, né? Daí jubo. Bem, ele deve ter visto o lance de bispo. É, se ele voltar, ele vai perder mais um lance, né? É, não voltou. E aqui, deixa eu subir esse peão, acho que é importante. Ouro aqui uma vez para essa casa.
Subir o peão do canto, acho que é importante para tentar diminuir o espaço da torre. Eita. Esse peão do canto também diminui o espaço do oponente. Estou com bastante espaço no campo. Trazer o ouro pra cima, pra não deixar ele trocar. Se bem que eu podia deixar ele trocar. Subir o cavalo, eu acho que é importante nesse caso. Que aos poucos estou deixando essa torre bem incomodada, né? Bem apertada. Quais são os próximos lances? Próximo lance provavelmente é. Bem, aqui a impressão que dá é que ele só passou a vez. Queria subir a prata, mas também queria subir o peão. Subir a prata primeiro pra ganhar espaço, aí eu subo a prata e depois o peão. O peão primeiro. O primeiro parece interessante. Mas quero soltar essa prata logo. Conseguiu soltar o cavalo.
E a prata finalmente. Troca de cavalos é interessante para mim, porque eu tenho um bom cavalo aqui em 4,6. Posso convidar ele a capturar? E subiu. Acho que eu capturar e depois subir a prata, né? Parece melhor. Queria um peão na mão. Não tem um peão na mão. Triste. Sentido subir esse pinho aqui. Faz pra defender, passar a vez pra ele. Talvez faça sentido passar a vez pra ele. Ok, ele fugiu.
começar a pressionar ele, né? Colocar o. Cavalo aqui em 4, em 5, 6, bem interessante, hein? Evito o peão de 4,6 dele. Ó, de 6,64 dele. E também eu boto uma pressão aqui em 4,4. Onde tem peão pra colocar? Ó. Tarefu. Torite, né? Sou obrigado a pegar. Tarefu. Tá ok. Se eu subir o full aqui, difícil de parar essa promoção do meu peão, hein? Poder se promover. O dia da torre, eu acho que eu fiquei na vantagem aqui agora, porque a torre dele morreu, né? Morreu. Se eu pegar, é pegar. É, aqui acabou o ataque dele. Esgotou o ataque dele. É, esse jogo foi de super ou sair come, né? Não deixar o oponente jogar. Se pega aqui com a prata, qual a ideia dele? O cavalo aqui já é um ataque super forte. Tá, então ele tá bem atrasado no ataque. Vamos subir esse peão pra não deixar ele jogar, né? Já que o tema é o saikome. Vamos fazer o saikome até o fim, né? E aqui a gente pode ir pro ataque, né? A gente não tem mais recurso. Aqui ele faz sumero. E acho que não tem defesa mais, né?
Que podia fazer de diferente, né? É, aqui eu segurei o máximo de jogo possível, né? Até que teve trocas e o grande erro foi tentar um ataque onde não tinha, né? Assim, tinha ataque, só que a minha defesa, esse peãozinho aqui é muito forte, né? Não tinha como defender esse peão e aqui a torre morreu, né? E morreu. Talvez colocasse aqui. Acho que seria melhor. É, seria bem melhor, né? Acho que tá atrás ainda, mas. Mas ainda teria algo. Algo a. Ainda tinha alguma coisa, né? Mas não é. Não é assim, né? Esse ataque é muito forte. É, não tinha jeito. A partir daqui o jogo tinha acabado, né? Quando. Quando subiu o espião, se ele viesse pra cá, poderia capturar aqui que acabou o ataque dele também, né? Algo assim. É, não é fácil. Não tá fácil não. Mas. É, acho que teria jogo ainda. Teria bastante jogo ainda. Esse aqui. Tava ruim, mas acho que talvez esse daqui seria melhor, né? Seria bem melhor. É, tava difícil, acho que. Eu acho que essa ideia de. Porque ele. Capturar peão aqui do lado é um pouco complicado, porque deixa a torre bem. Bem vulnerável, né? Bem vulnerável. É que. Aconteceu o que a gente chama de eu sai come, né? Eu fui empurrando minhas peças pra não deixar o oponente jogar. Então é isso. Muito obrigado pra quem me acompanhar e. Até o próximo jogo, né? Então amanhã vai ter a rodada 4, 5 e 6 do Ginkamuri.